Parabéns, alunos, professores, funcionários, todos colaboramos para que este dia fosse grandioso e queremos contribuir para que a nossa escola continue a ser bonita e fazer com que vocês, quando entrarem na escola, sejam cada vez mais felizes. A escola limpa e bela torna-nos nós também mais felizes. É por isso que nós hoje começámos esta iniciativa para continuar para o próximo ano. Ouviste, Nádia? Agora! Mas continua as notas fala. Agora, o mais importante é que estejam todos felizes e que não se esqueçam que este dia tem que ser continuado todos os dias na escola, no sentido de não deitarmos lixo para o chão, tentarmos estar sempre a limpar e a não sujar. A gente se limpou, mas já tem lixo no chão. E é assim que nós vamos construindo a nossa escola, está bom? Muitos parabéns a todos. Viva a mãozinha! Vamos lá cantar o hino para terminar, para fechar, para fechar. Thank you.
dinheiro, peito tatuado. Bom dia, senhora diretora, professor Zé Batista. Como surgiu a ideia do Dia Mozinho? Olha, a ideia surgiu exatamente da necessidade de juntar a escola toda, professores, funcionários e alunos, no sentido de fazer limpeza e embelezamento dos espaços. Fazer com que esta seja também a nossa escola, a nossa casa. E é a nossa segunda casa, não é? É a nossa segunda casa. E, portanto, se nós gostamos muito, quando entramos na nossa casa, vê-la limpa e bela, esta também tem que ser exatamente como a nossa casa. Muito bem. Numa escala de 1 a 10, que nota daria ao, à maneira como tem corrido? 10. Eu dou 11. Pronto, ultrapassaste a escala. E que sugestões para o futuro? Para o futuro é dar continuidade ao projeto, para, porque os alunos estão entusiasmados, eles próprios dizem que querem continuar, e para o ano será feito dentro deste modo ou outro que nós encontremos solução para, para outras formas, mas de continuidade do projeto. Muito obrigado. Nada. Porta Cristiano Limita da Rádio Vega, e estamos aqui em reportagem para. Aqui em reportagem. Para registrar as atividades de Dia Mozinho. Vou fazer algumas perguntas. O que pensa da comemoração de Dia Mozinho? É bom, todos colaborarem na limpeza da escola, no melhoramento, para que nós temos uma escola melhor, não é? Tem alguma sugestão para melhorar as comemorações no futuro? Olha, se toda a gente colaborar ao longo do ano, quando chega a esta fase, é só mesmo o desamento, porque agora andamos a limpar muita coisa. Se os alunos colaborarem na manutenção da escola, durante o autor aqui, nesta altura, com um choque, dedicando-se àquilo que é preciso melhorar, não só limpar. Sabe o que é que teve início esta madrugada, cerca das 3 da manhã? A ter a ver. Muito obrigado pela sua participação nesta reportagem. Muito obrigado, eu também. Somos os repórteres Tiago e Matilde, da Rádio Verne, e estamos aqui para registrar em reportagem as atividades do Dia Mozinho. Podemos fazer algumas perguntas? Claro. O que pensa da comemoração do Dia Mozinho? O que é que eu penso? Eu penso que é uma excelente iniciativa e cuidarmos de um espaço que é de todos nós. Se nós não cuidarmos dele, quem é que irá cuidar? Portanto, o Dia da Mozinho não é uma. Já foi realizado em anos anteriores, em algumas ocasiões, e é sempre um dia importante porque envolve toda a comunidade de escola. Tem sugestões para melhorar as atividades no futuro? Sim, nós, nós podemos acrescentar sempre algo àquilo que é bem feito. Eu penso que o próximo Dia da Mozinho deverá ser um dia por inteiro, uma quarta-feira por inteiro, e envolver também os pais encarregados de educação, portanto, a restante comunidade educativa. Desta vez envolveu apenas professores, alunos, funcionários. Devemos estender esta atividade, digamos, a toda a comunidade, pais, encarregados de educação, de organizações que estão aqui na Baixa da Banhada, a coletividades, acho que devemos, a própria autarquia também. Eu acho que é uma boa solução alargarmos a atividade a outras pessoas. Muito obrigado pela sua participação nesta reportagem. Tiago e a Matilde. Obrigado, é um prazer em conhecê-los. Não os conhecia, prazer em conhecê-los. Bom trabalho. Olá, somos os repórteres Matilde e Tiago, da Rádio Bena, e estamos aqui para registar em reportagem as atividades do Dia da Mozinho. Podemos fazer-lhe algumas perguntas? Sim. Okay. O que pensa da comemoração do Dia da Mozinho? Ah, está a ser um dia espetacular. Está um belo dia para fazer limpezas, embelezamento, para gastar energias, para conviver. Acho que está a ser um dia de uma manhã muito interessante. Tem sugestões para melhorar a comemoração neste dia? Acho que podemos variar, mas devemos pensar sempre no embelezamento da escola, no convívio, porque acho que isto hoje também está a ser um espaço de convívio, não está? Estão a gostar, não é? Sim. Em que vocês não estão dentro da sala de aula, estão a fazer outras atividades que são muito interessantes de perceberem como é que funciona, não é? Olha, um jardim,
arranjado, lidar, comunicar com a natureza, que é muito importante para todos nós, não é? E eu estou a gostar. Muito obrigada pela sua participação. Continuem. Olá, eu sou o repórter Tomás Castelo e vim fazer algumas perguntas sobre o dia da música. A primeira pergunta é, o que pensa neste dia de comemoração? Talvez os alunos preservem um bocadinho melhor agora, os espaços. Ora, volta ao sítio. E tenham um bocadinho mais de cuidado, por exemplo. Já sabes onde é que está. Foi tudo pintado. Aqui está é quase tudo arrumado. E já temos, como vocês podem ver, paredes escritas. Antigamente não está. Esperemos que agora, aqui com as novas melhorias, preservem, não é? E que atividades está a achar? Estava a falar até poder, além da quantidade de lixo. Olha, eu estou aqui instalada. E as ferramentas que só estão lá. Hoje não estou a ser um dos melhores dias, estamos aqui porque fizemos parte do projeto de melhoria. Estamos aqui a ajudar o melhoria. Quando andei a ver o que é que havia de ferramentas, mas é jogo que eu às vezes vinha para cá. Vamos ter ali um espaço de bem-estar. Um espaço para vocês comerem. Chihuahua. É um relaxo. E o que vai estar nesta sala de comida? Aqui vai ser a zona de refeição. E ali daquele lado vai ser a zona de estar. Temos sofás, umas almofadões. E vai haver um lugar de espaço. Já fica todo ali, já na volta após o centro. E é que somos os repórteres Tiago e Matilde, da Rádio Beni, e estamos aqui para registar em reportagem as atividades do Dia da Mãozinha. Podemos fazer-lhe algumas perguntas? Vamos. O que pensa da comemoração do Dia da Mãozinha? Bem, como eu já vos tinha dito anteriormente, este é o meu primeiro ano que estou aqui na escola e, portanto, eu não sei muito bem ainda como é que isto vai funcionar. Mas eu penso que é uma atividade que pode promover várias situações, nomeadamente o convívio, e isso é o principal, o convívio entre alunos e professores de uma forma totalmente diferente. E vamos ver o que é que vai acontecer ao longo do dia, porque também estou expectante para saber o que é que este projeto tem para oferecer a alunos e professores. Muito obrigada pela sua participação nesta reportagem. E é isso. Somos os apresentadores Clara e Tomás da Rádio Bela. Estamos aqui para registar em reportagem as atividades do Dia da Mãozinha. E vamos fazer algumas perguntas. Primeiro, o que pensa da comemoração do Dia da Mãozinha? Primeiro, quer dizer bom dia e obrigada por esta oportunidade. Acho que o Dia da Mãozinha é uma ideia espetacular e estou a adorar um bocadinho da manhã que já estive aqui com vocês. E que atividades acha ou achou mais interessantes? A atividade que estou a desenvolver está a correr super bem, os alunos estão todos a adorar e, principalmente, levo daqui uma mensagem muito importante sobre a conservação das florestas. Aqui estamos a fazer a identificação das plantas na nossa escola. E tem sugestões para melhorar a comemoração deste dia no futuro? Eu acho que o dia hoje já está assim super completo, mas é claro que há sempre novas novidades que nós temos que fazer com os alunos no espaço exterior, onde é tão bom e super importante. E sabe o que teve início nesta madrugada, por volta das 3 da manhã? Primavera. Obrigada por responder esta pergunta. De nada, e uma feliz primavera para todos. Um feliz dia, Emma. Sou os repórteres Tiago e Matilde da Rádio Bene. E estamos aqui para registar a reportagem e as atividades do Dia Música. Podemos fazer algumas perguntas? Sim. O que pensa da comemoração do Dia Música hoje? Acho que é uma atividade interessante que coloca toda a escola em movimento e, ao mesmo tempo, acaba por ajudar a embelezar o espaço, limpar o espaço que a escola muitas vezes precisa que seja feito, atendendo ao descuido, muitas vezes, de alguns alunos a deixarem isto para todos. Que atividades acha mais interessante? Acho interessante aquelas que envolvem mais a natureza, nomeadamente os alunos aprenderem que ervas devem retirar dos canteiros,
como é que se pode amar, para de alguma forma terem um contacto com a natureza que está quase perdido aqui nesta zona. Muito obrigado pela sua participação nesta reportagem. Somos o Tiago e o Matheus da Rádio Bebe e da Escola Luz em Dissembro. Muito obrigado. Somos da Rádio Bebe. Estamos aqui para conversar em reportagens de atividades no dia da montanha. Devo fazer algumas perguntas? Com certeza. Primeiramente, o que pensa da comemoração do dia da montanha? É uma comemoração importante. É bom para vocês entrarem em convívio, socializarem, perceberem que a manutenção das coisas é muito importante. Para saberem estimar. Darem valor a saber estimar as coisas. E que atividades acham ou são mais interessantes? Todas um bocadinho. Todas elas foram interessantes e todas elas foram úteis para vocês enriquecerem o vosso conteúdo e a vossa cultura. E têm sugestões para melhorar este dia no futuro? Sim, mais atividades como o desporto, a dança, a música, que essas também há hoje, mas são muito poucas, tem que haver mais. E sábado teve início esta madrugada, perto das 3 da manhã? A nossa primavera! Ok, obrigada. Ora essa, obrigada, bom trabalho. E vim fazer algumas perguntas sobre o dia da mãozinha. A primeira pergunta é, o que está a pensar no dia da mãozinha? Está neste dia. É uma boa iniciativa, é uma forma de envolver os alunos nos espaços que os envolvem, não é? É uma forma de pensar na mãozinha, não só como de aula, com matéria teórica, mas também no espaço prático em que eles se envolvem. Na manutenção do espaço, alguns estão já a queixar-se que é pesado e que custa, mas ao ser pesado e ao custar, talvez haja mais respeito pelo espaço que desenvolve. Agora já pode começar a trabalhar. Uma boa iniciativa. Que estás, qual é a sua atividade que está a chamar mais importante? Eu neste momento só estive aqui no embelezamento dos espaços verdes, ou seja, a recolha de ervas. Sei que há alunos que estão a pintar e reparo que a maior parte dos alunos preferiria estar a pintar, não é? Portanto, comparando as atividades, muitos estão um bocado desagradados com apanhar ervas e preferiam estar a pintar, que é o que mais agrada à maioria, penso eu. Mas não pode ser para todos, não é evidente, não é? Acho que é interessante. Pintar é interessante, apanhar ervas tem utilidade também, que é evidente. Eles aprendem como é que se apanha, veem que de facto, se não houver uma manutenção constante, as ervas crescem distantes e é algo que tem que cuidar aqui. E o que tem algumas sugestões para melhorar este dia no futuro? Eu faria um anjo convívio. Em cada um traria o que tivesse, caso pudesse trazer, quem não pudesse não trazia, né? A escola tentaria ajudar e faríamos terminaríamos com um lanche convívio. Era o que eu faria. Um lanche convívio, um almoço convívio, funcionários, professores, alunos, era o que eu faria. Cada um trazia o que quisesse e terminaria assim o dia. Ok, estaríamos todos em junto, todos sim, juntos. Sim. E sabe o que é que teve início na madrugada, ao perto das 6 da manhã? O que é que teve início hoje? Uhum. A primavera? Exato. Ok. Muito obrigado por ter respondido as perguntas. Obrigada, somos os repórteres. Somos os repórteres Tiago e Matheus, da Rádio Bena, e estamos aqui para entrevistar em reportagem as atividades de dia de hoje. Algumas perguntas? O que pensa da comemoração do dia de hoje? Eu acho importante porque é uma forma de sensibilizar os alunos para a proteção aqui do ambiente da nossa escola, da maneira de nos portão e de termos um ambiente bonito e gostarmos de ter uma escola bonita. Tem sugestões para melhorar este dia no futuro? Podíamos, se calhar, ter espaços mais delimitados fisicamente para cada turma. Parece que está assim, quase pronto. E a distribuição de ferramentas, por exemplo, aqui nesta zona, não sei, talvez. Muito obrigado pela sua participação, pela sua participação. Estou aqui a reivindicar a verdade. Somos os repórteres Tiago e Matheus, da Rádio Gaina, e estamos aqui para registrar em reportagem as atividades de música. Vamos fazer algumas perguntas. O que pensa da comemoração do Dia Mozinho? Que é uma comemoração muito bonita e que a vida vem mais vezes. Tem sugestões para melhorar a comemoração deste dia no futuro?
isto, olha, continuar a fazer e pronto, a ver os passos para música, para ver se está a fazer assim com música, com artes, com pinturas, sim. Que é o essencial. Muito obrigado pela sua participação. De nada, é só isso. Marzi Clara, da Rádio Bene. Estamos aqui para registar em reportagens as atividades do Dia da Mãozinha. Vamos fazer algumas perguntas? O que pensa da comemoração do Dia da Mãozinha? Penso que é muito importante, tanto para os alunos, como para as pessoas e para o futuro. Ok. E tem sugestões para melhorar a comemoração deste dia no futuro? Se tenho. Não? E sabe o que teve início esta madrugada, cerca das 3 da manhã? A primeira pedra. Ok, obrigada. Somos os repórteres sérios do Rádio Bene e estamos aqui para registar e reportar as atividades de hoje. O que é que tu achas mais interessante? A atividade que achas mais interessante hoje? Acho mais interessante varrer e apanhar o lixo. Ok. Tens alguma sugestão para tornar este melhor no futuro? Incentivar mais pessoas a fazer essas coisas, dando prémios, se calhar. É 7 dias e mais. Muito obrigado pela participação nesta reportagem. Sou o Santiago e a Matilde da Rádio Bene. Em reportagem na Escola Mãozinha Silveira. Repórteres Matilde e Tiago da Rádio Bene. E estamos aqui para registar a reportagem das atividades do Dia Mãozinha. Podemos fazer-te algumas perguntas? Uhum. O que é que pensas da comemoração do Dia da Mãozinha? Acho que só? Sim. Ok. E tens sugestões para melhorar no futuro? A comemoração? Sim. Opa. Sim. Não queria pintar aquilo fora, posso. Okay. Obrigada pela tua participação nesta reportagem. Ajudaste-me muito. Obrigada. Eu. Três. Olá, sou a repórter que mostra para a Rádio Bene e vou fazer algumas perguntas sobre o Dia da Mãozinha. A primeira pergunta é: o que é que tu pensas neste dia? É um dia muito importante para a nossa escola, porque realmente muita gente não presta atenção na escola e deve poluir a coisa. Mas neste dia podemos todos nos unir e nos ajudar a preparar a mudança. Quais foram as atividades que achaste mais interessantes? Eu fiz a pintura. A pintura? Para pintar as coisas por vários motivos. E tens sugestões para, no futuro, este dia ser melhor? Opa! Não, a minha fica funda. E sabes o que é que teve início esta madrugada? A primavera. Ok, acertaste. Obrigada por teres respondido as nossas perguntas. Irei fazer algumas perguntas sobre o Dia da Mãozinha. Gostada, o que pensas do Dia da Comemoração do Dia da Mãozinha? Clara, com licença. Que atividades achas mais interessantes? Eu ainda não fiz nenhumas, mas o que eu acho mais interessante foi mesmo as paredes e essas coisas. Tens alguma sugestão para, no futuro, este dia ser melhor? Sim, porque ao invés de algumas turmas fazerem horários diferentes para ficar mais organizado, cada turma faz uma dia, uma hora e depois volta para ter as aulas normais. Ok. E sabes o que é que teve neste início, na madrugada, às 3 da manhã, precisamente? Não. Começou a primavera hoje. Já fizemos a nossa parte. Hoje foi a primavera. Ok, muito obrigado por teres escolhido as nossas perguntas. Os repórteres Clara e Tomás da Rádio Bene. Estamos aqui para registar em reportagens atividades do Dia da Mãozinha. E vamos fazer algumas perguntas. Primeiro, o que pensas da comemoração do Dia da Mãozinha? É alguma coisa diferente, a primeira vez que estão fazendo na nossa escola e acho que é uma coisa boa. Ok. E que atividades achas ou achas mais interessantes? A parte de pensar da escola. E tens sugestões para melhorar a comemoração deste dia no futuro? Não. E sabe que teve início nesta madrugada por volta das 3 da manhã? Não. Ah, ok, sim. Ok, obrigada por responder as perguntas. Olá, nós somos os repórteres Clara e Tomás da Rádio Bene. Estamos aqui para registar em reportagem as atividades do Dia da Mãozinha. E vamos fazer algumas perguntas. Primeiro, o que pensam da comemoração do Dia da Mãozinha? É
penso que é uma excelente ideia. Aliás, a ideia foi partilhada pelos elementos do Conselho Pedagógico. Eu faço parte do Conselho Pedagógico e nós decidimos que era um ótimo dia para toda a comunidade educativa estar envolvida aqui a tornar a nossa escola lugar mais agradável, mais bonito. E eu sou da opinião que deveria existir um partido assim, pelo menos uma vez por mês. Por ano, também é um exagero. Mas eu vou exagerar uma vez por mês, contacto com a natureza, atividades diferentes, sim, sim. Apanhar sol. Eles têm ali as hortas, não é? E que atividades acham ou acharam mais interessantes? Nós ainda não estamos lá fora, quer dizer, eu só vou estar às 11. O que eu acho mais interessante, se calhar, é mesmo a atividade de estar em contacto com a natureza, as plantas, a manutenção. O embelezamento, não sei muito bem o que é aqui, acho que são os oréganos, não sei o que é que isso consta. Pintar também, não é? Para tirar. Sim. Sim. Mas eu penso que a parte do jardim, nós temos uma imensos espaços verdes, não é? Imensa área, era o mais importante. Por isso, mais por isso, uma vez por isso, uma vez por mês, tu tens o tempo da horta, não estás mais passando. Olha, e tem sugestões para melhorar a comparação deste ano futuro? Tem. Uma delas é toda a comunidade educativa, não são apenas diretores de turma e professores que estão aqui hoje a trabalhar, portanto, iam ser encarregados de educação que pudessem vir, os funcionários estão, mas toda a gente estar envolvida de facto. E depois, se calhar, organizar um bocadinho melhor as tarefas para que pudéssemos ter muitas no exterior e também algumas no interior. Temos o bar, não é? Dos alunos que está a ser melhorado, mas isso já era um projeto aqui do orçamento participativo. E sabem o que teve início nesta madrugada, por volta das 6 da manhã? E que teve início a primavera. Sim. Hoje começa a primavera, por isso é que nós temos aqui a encher a escola. Foi hoje que amanhã o Mundial da Poesia. Muitas vezes coincide. Às vezes coincide com o Dia Mundial da Poesia. Este ano, ano passado coincidiu. Mas este ano a primavera é dia 20. Portanto, temos aqui a nossa primavera. Obrigada, Vara. Obrigada por nós. Pensei que eu era para mim. Pensei que eu era para mim. Pensei que eu era para mim. Já encontraram a vossa? E que atividades acham? Não é para o professor, é um problema. Que atividades acham os mais interessantes? Acho que são todas muito interessantes. Eu penso que está a envolver a comunidade e os alunos estão bastante motivados. Para melhorar a comparação deste dia de tomar? Parece sempre que sim. Mesmo dizer, quando fizer o balanço do dia de hoje, é para ver o que é que se pode melhorar, o que é que se pode mudar e o que é que se pode fazer. Já falta que eu perdi a folha! Primeiro tem que fazer o balanço do dia de hoje. Quando chegarmos ao fim do dia, fazer o balanço e em função disso vai perceber o que é que se pode mudar. E sabem que teve início nesta madrugada, por volta das 3 da manhã? As atividades aqui? Às 3 da manhã? O início da primavera. Ah, pronto, é verdade. Hoje comparou-se o início da primavera. Eu ouvi isso, mas olha, agora com as 3 da manhã apanhaste a primavera. Obrigada por fazer estas primavas. Claro, adeus. Olá, sou o Roger Tomás e sou da Rádio Bene. Irei final mais bem que deixou o dia da música. O que pensas no dia da música? É um bom dia porque a gente vai mais tempo. Para dar um bom ambiente para a escola. E que atividades que achaste mais a... Até agora só podemos comer. Mas eu já estou mais respeito. E a outra, qual foi que fizeste? Olha, gostaste? E tens alguma sugestão para o futuro? Este dia ser melhor? Não. Não tens? E sabes que... Sabes que... Continua. Sabes o que é que aconteceu nesta madrugada? O que teve início nesta madrugada? Obrigado por teres para mim. Tiago e Matilde da Rádio Bene e estamos aqui em... para registar em reportagem as atividades do Dia Músico. O que pensa da comemoração do Dia Músico? Olha, este dia é muito especial, porque tem que ver com o cuidado da nossa escola. Nós precisamos todos sentir a escola como a nossa segunda casa.
E nós precisamos de cuidar, de limpar, de embelezar o espaço onde nós vivemos muito tempo da nossa vida. E é por isso que isso é muito importante, para todos nos sentirmos mais confortáveis num espaço agradável. Não trabalha! Tem-se respeito para as comemorações futuras do Dia Mundial? É assim, esta é a primeira iniciativa neste género e vamos dar continuidade a este projeto. Se não for exatamente este modelo, mas o projeto vai ter que se manter, porque acho que é uma mais bonita de todos nós. Muito obrigado. Obrigada.